Santa Maria, Rio Grande do Sul, Arroio, Arenal, as mineradoras de areia despejando direto dentro do rio os dejetos da mineração de areia. Direto dentro do rio. Olha só. Vem aqui por essa nascente, desce aqui, né, e deságua no Arroio Arenal. Olha só. Esse é o liberalismo que nós queremos para o Brasil, né? Destruição total, falta de preocupação com as outras gerações. É isso aí. Olha só o jeito que fica a cor da água. Parece até Rio Negro e Solimões. A água do Rio Arenal chegando e a água das mineradoras aqui, ó. Olha que tristeza.